Olá, eu sou o Rogério Bono e nós estamos iniciando mais um programa Negócios de Família, aqui pela TV Cidade. Sempre tratando do tema de empresas familiares, trazendo empresários, trazendo consultores, trazendo pessoas que estão dentro desse universo dos negócios de família. E o nosso convidado do programa de hoje está lá em Nova Candelária, pertinho de Los Hermanos Argentinos. Jackson Jaeli, seja muito bem-vindo ao programa Negócios de Família. Olá, Rogério, tudo bom? É um prazer participar do programa TV Cidade, Negócios de Família. Bom, como comentaste, a gente está pertinho da Argentina, situado na região do Grande Santa Rosa, região das Missões. Uma região muito próspera, né? Assim como aqui a Serra Gaúcha é uma região muito próspera, essa região aí de Santa Rosa, Santo Ângelo, e Nova Candelária também, uma região muito próspera, né? Muitos empreendedores, muitos negócios, né? Com certeza, acho que a nossa região está se desenvolvendo bastante bem nessas últimas décadas. Lá atrás, muito pelo agro, pelo soja, né? Mas faz muitos anos que nós temos boas empresas, grandes empresas, empresas pequenas e familiares que estão buscando seu espaço no mercado e estão crescendo, né? Estão mostrando ao mundo a que vieram. Mas, Jackson, antes da gente falar um pouco sobre a Jaeli, que é uma empresa familiar, que tem uma história legal que a gente vai justamente contar um pouco para os nossos telespectadores, mas antes de falar da Jaeli, vamos conhecer um pouco mais o Jackson, que é o sócio, o dono da Jaeli. Então, conta para nós um pouco a respeito da tua história como empreendedor, como profissional. Bom, a minha história como profissional empreendedor, ela é uma história de família, né? Lá por volta do ano de 1973, meu avô paterno comprou uma parte de uma sociedade de uma pequena marcenaria na época, né? Trabalhos muito artesanais. E a partir daí, que a nossa família ela está dentro do setor moveleiro. Então, lá, pô, eu sou nascido em 79, tenho 43 anos, eu sou esposo da Mônica Stormoves, que pai do Otávio. Eu sou formado em administração, do ano de 2004, pela Unijuí, mas ainda entrou no negócio do moveleiro, isso está no nosso DNA, né? Como a minha mãe sempre diz, vocês nasceram dentro de uma marcenaria. E é bem verdade isso, né? Então, lá a partir dos meus 13 anos, eu já comecei a trabalhar na marcenaria do meu pai. Então, a gente lá com 13 anos, começou aprendendo o básico, e a empresa cresceu um pouco, e ainda acabou tendo funções que exigiam um pouco mais de responsabilidade. Então, no ano de 2000, eu saí da empresa do meu pai e fui trabalhar numa outra empresa do setor moveleiro como gerente de produção. E com certeza foi uma experiência muito valiosa para minha vida profissional e também na minha vida como pessoa, né? Esses 7 meses que eu trabalhei em uma empresa que não fosse da família, agregou muito para mim e com certeza também para minha família. Então, nós sempre buscamos e precisamos estar aprendendo e buscando informações para a gente poder ser bem-sucedido, se sentir bem como pessoa e também como empresário. Jackson, então deixa eu aproveitar isso que tu tá falando, porque muitas vezes quando a gente está colaborando com um processo de sucessão familiar ou orientando uma empresa no seu processo de organização, a gente sempre recomenda que é interessante preparar os sucessores dentro da empresa com experiências fora da empresa, porque senão o mundo fica restrito
aquele universo que já é conhecido, porque muitas vezes é uma empresa que vem do avô, passa para o pai, e aí o filho viveu a vida dele profissional dentro daquela empresa, não sabe o que é ter um chefe cobrando que não seja o pai dele, não sabe muitas vezes as dificuldades que existem fora do seu segmento. Então, tu concordas que esse olhar externo da pessoa sair do seu ambiente de empresa familiar e conhecer outros ares favorece o desenvolvimento profissional? Com certeza é de extrema importância. Eu sei como é difícil sair de uma empresa da família para trabalhar numa empresa de um terceiro. Mas acho que independente de onde a gente trabalha, a gente sempre tem que ter a visão de dono. É o que a gente conversa muito e troca ideia com nossos colaboradores, mas é o grande desafio que nós temos. Fazer com que nossos colaboradores e nós mesmos, que a gente sempre tenha a visão de dono, né? A empresa familiar, ela é desafiadora, como qualquer uma, né? Hoje, ser empreendedor no Brasil, ou talvez em qualquer lugar do mundo, não é tão fácil. Tem seus percalços, tem suas dificuldades. Mas eu acho que ter uma empresa familiar satisfaz muito. Não só o pessoal, né, o profissional, mas é toda a família que acaba vestindo a camisa e trabalhando num foco único. Então, isso dá forças para todo dia superar os desafios. Alguns dizem, ah, é difícil trabalhar em família. Como é difícil trabalhar em qualquer lugar, ah, o chefe é chato, o gerente cobra demais. Mas quando a família ela está unida e ela está direcionada, ela tem uma direção, ela tem uma meta, ela tem um foco, tem um sonho, a cobrança ela é uma cobrança natural. É uma cobrança onde todos querem que a empresa dê certo, que o produto dê certo, que a nova estratégia dê certo. Então, esse apoio familiar que você tem numa empresa familiar, numa empresa que não é familiar, isso não existe. É muito mais difícil, né? Claro, e aí eu diria assim que todos os integrantes desse grupo familiar devem ter a sabedoria, né? E saber que essas críticas que acontecem, e elas são bem-vindas. E essas críticas, elas precisam ser consideradas como sempre como críticas construtivas. Assim, que essa crítica, ela é em busca de uma melhora do negócio, que é de uma melhora no ambiente familiar. Então, assim, se todos os integrantes deste grupo familiar tiverem cientes e tiverem a sabedoria, não tem como um negócio familiar não dar certo. Agora, Jackson, tu trouxeste um outro ponto muito importante, porque em muitas empresas familiares que a gente atende, a gente percebe que existe uma grande mistura dos papéis de família e de negócio. Ou seja, na nossa casa, com os nossos filhos, com a nossa esposa, com irmãos, é uma coisa. Dentro da empresa, é outra. Ou seja, o profissionalismo, uma crítica profissional, uma organização é algo que precisa fazer parte de qualquer negócio. Então, não importa se naquele momento o meu funcionário é o meu filho ou a minha sócia é minha esposa, tem que ter uma separação de papéis justamente para as coisas darem certo e não virarem, como a gente fala por aí, a casa da mãe Joana. A casa da mãe Joana é dentro da casa da mãe Joana, não é a empresa da mãe Joana, não é por aí? Com certeza, Rogério. Assim, ó, acho que precisa estar muito claro, né, quais são os princípios da empresa, os valores. Jamais um negócio pode ser conduzido de uma forma que não seja profissional. Não existe espaço no mercado para um negócio que não seja conduzido da forma adequada. A empresa, por mais que ela familiar, ela precisa ser estruturada, ela tem que ter seus métodos, ela tem que ter seu cronograma, né? Ela precisa ter. Só porque ele é filho, é sobrinho, ele vai entrar na empresa. Não, não é assim, né?
para esse grupo familiar fazer parte da empresa, ele precisa se profissionalizar e estar apto a fazer parte dele. Porque eu vejo que muitos negócios familiares, às vezes, acabam sucumbindo por os sucessores ou os herdeiros acharem que é de qualquer forma eu vou entrar lá, vou pegar meu cargo de gerência, de direção e vou conduzir o negócio. Com certeza não é desta forma. Para você fazer parte desta empresa, com certeza aí vai existir muito, o RH vai ser mais rigoroso, provavelmente com um filho meu, né, do que com uma contratação de um outro colaborador. Porque lá no inconsciente, o RH, ele precisa estar sabendo que esse filho provavelmente venha para a empresa, se ele quiser vir, ele vai ter que ter muito mais responsabilidade que qualquer outro colaborador, porque ele vem para talvez lá no futuro ser o sucessor do pai, da tia, né? Como eu tenho uma sócia, então, minha irmã é minha sócia, então realmente ela é familiar mesmo, né? Hoje são duas famílias que conduzem o negócio. Então, assim, o filho ele precisa estar muito consciente. Ah, eu quero fazer parte dessa estrutura? Sim, eu quero. Então, se prepare para isso. Jackson, conta para nós então a Jaelle. Como é que nasceu a Jaelle? Quais são os produtos que ela faz? Qual é o teu papel? Conta para nós um pouco e para os telespectadores. Bom, a Jaelle, ela é uma empresa de tamanho médio no setor moveleiro. A Jaelle, ela surgiu lá no ano 2000, junho, metade. A documentação foi encaminhada em junho, mas sabe que naquela época levava um pouco mais de tempo para uma documentação estar oficializada. A gente começou a trabalhar lá em início de agosto, né? Nós iniciamos lá em 2000 produzindo cozinhas moduladas, né? Era um móvel seriado, né? Mas com pouca tecnologia, com máquinas semiautomáticas, né? Ou manuais até em muitas situações, e como todas as empresas ou até pessoas, a gente precisa ir evoluindo. Então, no decorrer de toda esta caminhada de quase 23 anos, essas cozinhas moduladas, elas acabaram se tornando cozinhas planejadas, né? Então, a gente se especializou em cozinhas planejadas, né? Eram moduladas e cozinhas planejadas. E em 2008, nós acabamos aumentando um pouco o nosso mix de produtos planejados. A gente introduziu, então, os móveis de sala e os móveis de banheiro. A gente acabou deixando para trás os dormitórios, os móveis de quarto, que é uma estrutura, um método de produção por ser peças bastante grandes, um pouco diferente, e o nosso espaço fabril tinha uma certa dificuldade de adequação. Mas a evolução, ela foi tomando corpo, e lá em 2011 a gente já tinha metade da nossa produção voltada para móveis planejados. E aí nós hoje temos a nossa, é um prédio único, mas com uma produção dividida. De um lado, você produz móveis seriados, móveis prontos, né, que estão nas lojas, no varejo de volume, e do outro lado, temos a nossa linha de móveis planejados, que hoje é dividida em duas linhas, né? Uma linha de entrada com preço um pouco mais econômica, e na linha mais alta, que nós chamamos de linha Gold, uma linha toda ela com editáveis, o que hoje um planejado mesmo exige. E aí, uns 4, 5 anos atrás, nós acabamos introduzindo, junto com a nossa linha de móveis seriados, que era focado basicamente em móveis para a cozinha, nós acabamos agregando os móveis, os gabinetes para banheiro. Então, como é a mesma matéria-prima, as mesmas ferragens, a mesma chapa, a mesma borda, com exceção do espelho e da cuba, que eram dois itens novos que a gente precisou trazer para dentro da empresa, a gente acabou agregando esses produtos também na nossa linha seriada.
Jackson, e tu falaste que são duas famílias que estão envolvidas com o controle da Jaelle Imóveis. Conta para nós um pouco sobre isso. Bom, quando eu e a Marcele, a minha irmã, quando a gente fundou a empresa, lá em 2000, nós éramos dois jovens. Eu 20 anos e ela 18. A gente foi bem corajoso Eu ia para dizer, que coragem, hein? ela. Então, mas a gente também teve um suporte, principalmente da nossa mãe, né? A nossa mãe sempre nos incentivou e eu não tenho vergonha de falar, né? Eu acho que a Jaelle, ela é a empresa que é hoje, porque a nossa mãe nos motivou muito, nos cobrava e nos motivava para nós termos o nosso negócio, né? Então, lá atrás, eu e a Marcela, nós ainda éramos solteiros, né? Éramos. Então, assim, mas no decorrer, eu casei, a Marcela casou, ela teve os filhos dela, eu tive o meu, e aí. Querendo ou não, esta uma família acabou virando duas. Então, a nossa relação familiar dentro da empresa, diria hoje que ela não tem como ser melhor, né? A minha esposa até brinca às vezes comigo, ela disse: "Ah, eu não sei o que você e a tua irmã, vocês têm, que vocês são tão unidos", né? Parece que quando um pensa alguma coisa, o outro já está sabendo. Porque nós, na verdade, há muito tempo a gente trabalha junto, a gente convive junto, então nós se conhecemos, né? O jeito de cada um. Eu tenho meu perfil, ela tem o perfil dela, e acho que os dois perfis deles acabam encaixando e fazendo com que dê certo. E para qualquer empresa familiar, principalmente agora, quem é duas famílias, né? Para ela dar certo, não. Não só a empresa familiar, como qualquer sociedade, existe uma coisa que é extremamente necessária: confiança acima de tudo. Não existe como uma sociedade, um negócio dar certo se não existe a confiança entre os sócios. Essa confiança, ela tem que ser extrema, não pode gerar dúvida nunca, né? Se essa confiança ela tá realmente intrínseca no negócio, nem é no negócio, nas pessoas, o negócio vai dar certo, a empresa vai andar. Então, confiança é tudo, né? Na empresa familiar, ainda mais. Talvez é a palavra-chave para uma empresa familiar dar certo. Muito interessante, porque quando a gente fala de governança corporativa, e a governança tem a ver com o que hoje comumente está se falando de ESG, que tem a ver com a questão ambiental, com a questão social, com a questão de governança, mas falando especificamente sobre governança, um dos pilares da governança é justamente a transparência, que acaba favorecendo a confiança. Porque se tu tens dois sócios ou três sócios, onde eles entendem o que que está sendo feito, onde as informações da empresa são apresentadas de forma igual para todos, onde existe um respeito e que cada um sabe onde pode atuar, o que que pode fazer, isso tudo naturalmente conduz para uma empresa que vai ter melhores resultados, onde existe uma menor existência de conflitos e justamente uma sinergia, e essa sinergia vai conduzindo ao crescimento, ao desenvolvimento, né? Então, dentro da JL, a questão de respeito, confiança e transparência são elementos que são buscados e desenvolvidos. Diria assim que o processo decisório das tomadas e decisões, as decisões difíceis, né? A decisão do dia a dia, cada um, assim, tanto eu como mais vinculado à área comercial, eu vou tomar elas não. Se eu errar, ela não vai ter uma interferência na sustentabilidade da empresa, né? Então, assim, esse processo decisório numa empresa familiar, ele precisa estar bem estabelecido, né? Os sócios, eles precisam estar muito cientes. Eu posso ir até aqui. A partir deste ponto, essa decisão é uma decisão conjunta. E enquanto que os sócios não tiverem unânimes na decisão, não, a gente não pode
concretizar essa decisão. Não pode ter dúvida nesse processo. Porque se tem uma tomada de decisão duvidosa, né, um dos sócios não está totalmente confortável com essa decisão, se porventura algo não transcorrer da forma esperada, vai ter aquilo lá, eu te falei, né? Eu te falei que não era bem isso. Então, acho que assim, se a tomada de decisão, e eu sei que às vezes a nossa tomada de decisão interna, ela acaba sendo um pouco mais lenta, porque eu e a Marciane, nós temos a última palavra. E enquanto que nós não formos os dois, é essa decisão, nós não tomamos ela, né? Ou é sim, ou é não. Ah, por enquanto não é este o caminho, vamos seguir por outro. Mas assim, não, nós não podemos tomar uma decisão. E eu sei que muitas vezes nós tínhamos consultorias e esse processo decisório tentou ser mudado dentro da nossa organização. Mas nós podemos abrir mão de muitas coisas, mas dos nossos princípios, dos nossos valores e deste processo decisório, não. Essa forma de nós conduzir o negócio é o que mantém ele unido. E se nós perdermos essa união, com certeza o nosso negócio sucumbirá ali na frente. Jackson, e olhando para frente, como é que tu enxergas o futuro da Jaeli e a preparação dos sucessores? Porque nós sabemos, nós nos comportamos na nossa vida como se eternos fôssemos, mas não somos. Como olhar para frente e preparar o que vem depois? Com certeza é o maior desafio, né, de qualquer empresa familiar e não é diferente na Jaeli, né? Nossos filhos ainda são jovens, né? O meu filho vai fazer 9 anos agora nos próximos dias. Minha sobrinha tem 14, né? Mas o que nós já estamos fazendo, né? Querendo ou não, alguns às vezes não concordam. Mas tanto eu quanto a Marcele, a gente já traz essas crianças, né, de vez em quando para cá, né? Para elas também sentir gosto pelo negócio ou também para dizer, não, não é isso aqui que eu quero, né? Então, nós, como empresa, a gente vislumbra que, bom, o setor moveleiro como um todo, ou qualquer negócio, tem momentos eufóricos, tem momentos pouco mais com mais dificuldade, mas é um mercado que ele sempre persiste. Como qualquer negócio, as mudanças elas são contínuas. O que era verdadeiro ontem, né, hoje talvez não é mais. E nós, como Jael, isso é uma vantagem de empresas que têm um poder decisório, vamos dizer, mais simples, com poucas pessoas para decidir, nós conseguimos, muitas vezes, nessa tomada de decisões, ter uma velocidade maior do que corporações muito grandes, bem departamentalizadas, que com certeza esse processo acaba mais lento. Sem dúvida. Então, por um lado, esta é uma vantagem, mas nós temos uma desvantagem que com certeza a Jaeli vai ter que trabalhar agora no curto e médio prazo, que é construir uma governança sucessória, né? Por mais que a gente é jovem, eu tenho 43 anos, minha irmã tem 41, o caminho é longo. Nós não sabemos É o quando dia as de coisas amanhã. estão bem e se é jovem que se constrói o futuro, né? Muitas vezes as empresas desenvolvem nesse momento os protocolos de família e tudo isso, as holdings patrimoniais e empresariais para olhar para frente e encontrar soluções, né? Mas, Jackson, a gente está chegando ao final do nosso tempo. Eu vou te pedir para tu deixar uma mensagem em 1 minuto para as pessoas que estão nos assistindo. Bom, a mensagem que eu quero deixar, e eu falo para muitas pessoas isso, né? Ser empreendedor muitas vezes não é fácil. É um caminho que a gente olha, ele é difícil. E o empreendedor tem um defeito. Nós reclamamos muito da dificuldade que nós temos no dia a dia. Mas a nossa sociedade, o nosso país,
Nós precisamos de empreendedorismo. Isso nós podemos olhar para as nossas regiões e as regiões que são desenvolvidas. As regiões mais desenvolvidas, elas são desenvolvidas porque existe um empreendedorismo, porque as pessoas investem e fazem a região crescer. Então, assim, eu diria para quem está nos ouvindo, né, que se motive, que se supere, que busque, né, criar seus desafios e olhe para o empreendedorismo com bons olhos, né? Vamos investir, vamos começar o nosso negócio. Os negócios não começam grandes, os negócios começam pequenos e eles vão evoluindo. O negócio ele tem que ter um crescimento sustentado. Então, diria assim, a nossa sociedade precisa de empreendedores. Acredite em si, invista no seu negócio e busque realizar seus sonhos. Jackson Jaeli, diretor da Jaeli Imóveis de Nova Candelária, muito obrigado por ter estado aqui no programa Negócio de Família. Rogério, foi uma satisfação participar deste programa Negócios de Família. E você sabe, todas as segundas-feiras, às 19 horas, nós temos um encontro marcado aqui na TV Cidade. Negócios de Família volta semana que vem. Até lá. Tchau, tchau. Tchau, tchau.